Salve, galera, beleza? Ramon Trade fana trazendo mais um vídeo para vocês. Galera, nesse vídeo aqui eu vou estar tá trazendo uma dica de trade de investimento com a via prometida para vocês. No vídeo anterior eu falei aqui acima, tá aqui no cardzinho, passa aqui nesse lado aqui. Aqui, nesse cantinho aqui, ó. Que eu falei para vocês que eu ia trazer com todos os nomes que você deve estar tá investindo, tanto para quem tem muitas coins como para quem tem poucas coins, tá? Vou passar as cartas aqui específicas. Não o overall, falar, ó, pega desse overall. não. Vou passar as cartas, tá? Mas é muito importante, galera, que você deixe seu like embaixo, se inscreve no canal, ativa o sininho, traga o vídeo aqui diário para poder ajudar vocês. Vou pedir uma meta nesse vídeo. Se essa meta bater, eu vou continuar trazendo esse tipo de conteúdo para vocês. Sem like nesse vídeo. Você está assistindo agora? 100 pessoas, 200 pessoas? A pessoa que estiver assistindo, deixe seu like embaixo, não vai quebrar a mão. Por favor, me ajuda aí. Estamos quase chegando a 3 mil inscritos aqui no canal, beleza? Vamos aqui que eu vou te passar quais cartas são essas, tá? Para você que não me conhece. Eu sou o Ramon, Sou Trader profissional de FIFA e esses são os meus ganhos atualmente. Se você quiser receber dicas exclusivas, meu grupo tá aí na descrição para você. Preço de um anjo, 25 R$25,00 mensais para você ficar milionário no FIFA. Vocês podem ver os resultados que eu tenho nesse FIFA, tá? Lembrando que eu tenho na primeira conta 8 mil cartas para vender. Na segunda conta, 3 mil cartas. Na quinta, na terceira conta ali, que é a menorzinha, né? Tem cerca de umas 200 a 300 cartas, mais ou menos. Entra lá. E me chama lá que você não vai perder nada, beleza? Agora vamos pro vídeo sem mais enrolação: quais cartas você tem que estar tá investindo? Eu vou aqui mudar a tela do meu notebook e a gente vai estar tá falando que as cartas são essas, beleza? Mas antes aqui, galera, vamos falar um pouco do mercado, o que aconteceu com ele, tá? É, como vocês sabem, lá no outro vídeo anterior que eu deixei no card aí acima, eu falei um pouco sobre o mercado e vamos ver como é que ele tá hoje, tá? Hoje é dia 7, tá? No um sábado, eu tô gravando esse vídeo já às 10 da manhã, tá? Bom, as cartas overais baixo de 81 mantiveram o preço, tá? Não tem subido constantemente, tá? As cartas 83 estão um preço bacana, porém estão mais caras que a semana passada, tinha muita carta saindo a preço de descarte. Algumas cartas já estão até mil coins, tá? Mas ainda tem algumas cartas que compensa estar investindo, é o que eu vou fazer nesse vídeo, vou mostrar algumas cartas 83 para vocês, tá? Tem algumas cartas roveirais mais altas também, para quem tem mais coins, eu vou mostrar aqui para vocês também. As cartas 8.4, perdão. É, mantiveram o preço, tá? Toda sexta-feira tem mantido a média ali entre e 3.100, tá? Então não tem baixado mais que isso. Raramente baixa mais que isso, tá? É interessante também. 8.5. Ontem estava saindo em média meio algumas cartas, tá? É, mas hoje já deu uma boa baixada. Creio que ontem, por conta do TMI do PP de Icon, a galera fez muito. E as cartas 8:5 deram uma subida. Tá, as cartas 8:6 estão mantendo o preço já. Tem umas três semanas que ela tá nessa média de preço de, de, de 12k até 13k, ali mais ou menos. Também tá interessante para investir. E as cartas 8:7 deram uma boa subida. Tá, tipo subida de 3k, porque semana passada elas estão saindo em média 14k, 15k no máximo. ali, Agora já estão 17, beirando 18, então deu uma diferença de 3K. Então não sei se é tão interessante investir nelas agora, tá? Desce para pegar ali por 16, 16,5 no lance seria interessante. As catas 8.8 tá interessante investir, tá? Mas é uma overa que você tem que pegar e ter paciência, tá? Estão é, saindo em média 24k. Lembrando que a semana passada tava saindo mais barato em média ali, 22k abaixo, tá? Chegou a bater 20k, mas não caiu mais que isso. Então, quem investiu ali no momento certo, né? Quando eu passei lá no meu grupo VIP também, galera. Tem um grupo VIP, se você não sabe, o link que tá aí na descrição. Eu passei pra galera lá do grupo VIP algumas cartas, tá? Mas vamos falar aqui um pouco sobre as cartas que eu separei pra você. Pra você que tem poucas coisas, tá? Poucas coisas, quanto? Até ali um milhão de coisas, tá? Um milhão pra mim é poucas coisas, tá? Se você tem abaixo de um milhão, essas cartas aqui é pra você. Beleza, galera? Bom, nosso primeiro jogador aqui, galera, é o Fernando, tá? Fernando aqui, galera. Ele já deu uma boa subida, tá? É, tá mil coins, mas vocês conseguem pegar ele no lance ainda por 850, 900 moeda ou mais barato, tá? Eu indico pegar pelo lance, tá? Pelo compre já vocês vão ter que pagar mil coins, então tipo vocês vão pagar mais caro. Então tenta pegar pelo lance mais barato que vocês conseguirem, beleza? Outro jogador aqui, 83 também que eu indico pegar. Esse aqui sim tá preço de descarte. O Michael vocês vão conseguir pegar aí 800, 900 no máximo, tá? Sempre tenta pegar pelo lance. Outro jogador aqui, o Bauman, tá? 950 moedas também tá deu uma subidinha. Mas vocês conseguem pegar preço de descarte entre 850 e 950 ali também. É boa se pagar. Davi Silva, 850 também. Pode pegar de boa. Até no máximo. Eu indico essas cartas do 3. No máximo, mil coins, tá, galera? Mas sempre tenta pegar o mais barato que vocês conseguirem no lance, beleza? Outra carta que eu indico aqui. Que é uma boa carta, tá? Ele não caiu tanto. Tá, ele não tá preço de descarte, mas é uma boa carta. Mil coisas nele é de boa se pagar. Ele bate geralmente entre 1.500 a 2.000 moedas, tá? Mas tem que ter conteúdo para isso, tá, galera? Bom, cartas 8,4 que também indico para quem tem até no máximo um milhão, tá? As cartas 8,4 não deram uma caída tanto, tá? Se vocês conseguirem pagar no máximo 3k, tá de boa já que não tem baixado mais que isso. Então, se você pegar e ela bater, sei lá, 4k e meio, você vai estar tá ganhando ali. 1K e meio de... 1 um cai 400 de lucro, tá? Tem que ter 5%. Outra carta que eu indico, 83 3 Essa aqui tá preço de, é, de 3 mil, né? Vocês vão conseguir pegar tranquilamente aí. Sempre tenta pegar o mais barato possível no lance, tá, galera? Eu indico vocês pegarem no lance, até no máximo, 2.700, 2.800, tranquilamente. Sempre tenta pegar entre 100 e 200 mais mais barato do que tá aqui, beleza? Bom, outro jogador que eu indico também é o Malte, tá? Mesma coisa. Aí vocês vão ter que pagar ali 3k, 2.900. Porque elas não ter caído mais que isso, beleza? Bom, outro jogador aqui é o Devri, tá? Também ele tá por 3K. Vocês vão conseguir pegar aí por 2.800, 2.700, 2.900 Vale ali tentar pegar o mais barato possível, tá, galera? 2.500 eu acho impossível pegar no lance, tá? É possível, mas <laughs> é bem difícil, tá? Depois também, galera, tá 3.100. Sempre tenta pegar um ali, uns 200 moedas mais barato do preço que tá no momento, tá? Agora vamos para as cartas Powerraise mais altas. Se você tem acima de 2 milhões, é uma boa se investir também, aqui nos Powerraise 85, tá? Tá sendo média 3k 300, tá? é ontem ele estava sendo mais caro, tá? 2800. 2, não, perdão, 2500, tá dando 2, 2500. É, não indiquei para galera do grupo, que eu falei que não tá no momento de investir, tá? Porém agora já dá para investir, tem, tentando pegar ali por 7k, tá? Essas cartas que eu vou passar aqui para vocês. O Ger Morendo. É, essa aqui tá mais cara, tá? Tá mais cara. Não pensei ela tá barata, não sei por Pode ter uma oscilação aí, mas sempre tenta pegar ali por 7k essas cartas que eu vou indicar aqui para vocês, até no máximo 7k e 200, tá? Ou seja, 7.200, beleza? Também tem aqui, ó, Koshite, tá bom? Saindo 7.000 coins esse aqui tá GG de investir, tá bom? Bom, vamos para os próximos overrides aqui, galera. Antes de a gente encerrar o vídeo, beleza? Bom, galera, próximos overrides aqui para você que tem acima de 2 milhões e não gosta de investir em overall baixo, tá aqui uma boa opção para vocês, tá? Gatos 86 está saindo ali em média 12k, tá? Vocês conseguem estar tá pegando tranquilamente, tá? Sempre tenta pegar o mais barato possível, tá? Eu indico vocês tentar pegar aí por 11.750, 12K mesmo, tranquilamente. 12K é de boa se pagar nessa carta, tá? Tem o Kevin Trump também. tá? Também tem aqui o Alaba, tá? Tenta pegar por 12K ele, beleza? Agora vamos para outros overrides aqui. Cartas 8.8. É, saindo a 25K. Mas sempre tenta pegar mais barato. Tenta pegar ele por 24, 24.5, tá? É ali o Bernardo. O Marquinhos aqui vocês conseguem pagar 24 mil, tá? Lembrando que claro, semana passada se você tivesse no meu grupo VIP, o link tá aí na descrição, você teria recebido essa dica com antecipação, tá? Eu passei várias cartas lá para galera pegar. Teve galera que conseguiu pegar cartas 88 por 20k, 21k, porque foi o que, esse que estava há duas semanas atrás, se eu não me engano, tá? Mas depois vou eu pegar eu pra gente mostrar aqui para vocês, beleza? Marquinhos aí é uma boa opção para você estar tá investindo para você que não gosta de investir em overall baixo, tá? E tá com bastante coins. Outra opção aqui é o cross tá é uma opção legal também tá saindo por 23k dá para se pegar já que ele sai bastante no pack tá bom galera esse foi o vídeo espero que vocês tenham gostado se você gostou deixa seu like embaixo não se inscreve no canal ativa o sininho não esquece da minha meta deixa sem, sem likes nesse vídeo aqui que eu vou trazer mais conteúdos como esse tá sempre que eu solto um conteúdo aqui eu solto o primeiro lá no grupo tá não são as mesmas cartas, tá? São algumas, não posso passar todos, já que aqueles, as pessoas de lá têm exclusividade. Mas eu trago um pouco do conteúdo que eu passo lá para vocês aqui, tá? Então, se você quiser receber dicas antecipadas, o link vai estar na descrição do meu grupo VIP. Preço de um lanche R$ reais mensagem para você ficar no jornal no vivo. tá? Tamo junto e eu fui!